E o Corinthians vai buscando também a sua primeira vitória aqui em Americana. Olha o Souza. Fez a tabela com o Edmundo. Souza invadiu. Pode pintar um golaço do Corinthians. Bateu de pé esquerdo. Defendeu o goleiro Edmundo. Gol! Edmundo do Corinthians. Vai embora. Conseguiu levar, tocou boa bola para o Edmundo. Protegeu, limpou, vai fazer mais um. Gol! Edmundo! É do Corinthians! Tupanzinho 18, João Paulo número 8. Esquerdo Silvinho. Tira do Sérgio Araújo e entrega para Tupanzinho. Edmundo. Bonito lance do Edmundo. Vai para dentro da grande área. Atenção, bateu, gol! Edmundo! É do Corinthians! Quinta-feira nós estaremos transmitindo Guarani e Santos. E a pergunta que está no ar é: dá Guarani ou Santos? R$3 a ligação, interurbano grátis. R$3 descontados na conta telefônica. Você acha que dá Guarani? Então ligue já 0900-78-3601. Você acha que dá Santos? Edmundo, olha aí! Gol do Edmundo! É do Corinthians! Deu Corinthians! 36 minutos da repetição. A quinta bola bateu no André. A tabela repete de mundo. Bota lá dentro. A sorte, a percepção, a visão, a força, a decisão. E o segundo gol do Corinthians, Edmundo. Edmundo na máxima concentração. O juiz chama a atenção dos jogadores. Está querendo aparecer muito. Zete ali, abre os braços como que querendo diminuir o espaço para o Edmundo, autorizada a cobrança. Edmundo nela, bateu, gol do Corinthians. Edmundo, 10 minutos, olha aí, repete Edmundo. Ou como diria Julio Mato, o juiz do jogo, repete senhor Edmundo. Arriscou, bateu Wagner, tira, olha a chance. Gol do Corinthians. Seguiu ganhar, quem sabe agora Corinthians, bateu Edmundo. João Paulo rolou, vamos ver quem chega. Marcelinho pro Edmundo, pintou o segundo, Edmundo! Gol do Corinthians!
Timão. Pede quatro jogadores da barreira para cobrir o lado esquerdo do seu gol. O Ronaldo é aqui na linha que divide o campo praticamente. Olha a falta do Marcelinho. Olha aí! Brigando o Carlos Roberto. Sai com ela. E o Corinthians tenta puxar o contra-ataque. Agora é um bom lance para o Corinthians. Edmundo se mete no meio. Leonardo viu. Edmundo tá legal. Tá no jogo. Pode pintar. Segundo tempo, Campeonato Paulista ao vivo para você na Record. Júlio César, Luciano tá por ali, a devolução, boa bola, Leonardo, tá na área, tá chegando, procurou o Edmundo, pode ser, gol do Corinthians, Edmundo, o abraço, a festa, corre pra alegria, Edmundo encheu o pé, encheu a fiel de alegria, Edmundo repete, Edmundo que o gol é teu. Marcelinho, Edmundo matou, pôs no chão, bateu, tá lá, gol do Corinthians! Lá vem Marcelinho. Já merecia o amarelo, Kleber. Viu? Olha a bola pra dentro do área, André Santos, gol! Era um momento importante esse para o Corinthians, como a gente disse, não pela classificação. Olha a bola na área para o Edmundo, ele tocou! Gol do Corinthians! Aí o Rodrigo saindo de campo, o Corinthians vai à luta, insiste, olha a chance do gol! Gol!